Senhor Rocha, venha ter connosco ao estúdio, Senhor Rocha. Fiz-lhe uma pergunta. Venha ao estúdio, pode ser? Senhor Rocha Baixinho! Boa noite! Senhor Rocha Baixinho. Senhor Rocha, muito obrigado por ter vindo. O senhor que ouve mal ao perto, não é? Eu não estou a ouvir. Eu neste momento não. Pois, foi por isso que o convidei, porque tem uma doença rara que ouve mal ao perto. Eu não ouço bem ao perto. Eu quanto mais estiver afastado, melhor ouço, percebe? Ah, então eu gostava de saber como é que isso interfere na sua vida. Espera lá, eu vou-me afastar um bocadinho para ver se eu ouço melhor. Faça lá a pergunta. Okay. Eu gostava de saber como é faça que esta doença interfere na sua faça vida. Faça lá a pergunta outra vez, eu na vou-me afastar. Espera lá. Senhor Rocha, já me consegue ouvir? Ok, então eu gostava de lhe perguntar como é que essa característica, essa doença, vá lá, que o senhor tem, o prejudica na sua atividade profissional? Senhor Rocha? Não, agora, eu não consigo ouvir agora, não consigo ouvir, Senhor Rocha. Assim é muito complicado, Senhor Rocha. Olha, bom, esqueça, Senhor Rocha, temos que continuar com o programa. Obrigado, tentaremos falar com o Senhor Rocha baixinho noutra oportunidade. Um aplauso para ele, vá lá.